Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hands in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. No, I've been lounging on the couch, just chilling with my snuggie. Mix of MTV so they can teach me how to dougie. 'Cause in my castle I'm the freaking man. Oh yes, I said it, I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Agora. Eita, puxa, bicho. Fechou os olhos, Cássio. Tomorrow I wake up to some peanut. Eita! Pé não, menino! She's gonna scream out, this is great. Oh my god, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my whole mom will be so proud of me. Sorry, but you'll just have to wait. Oh, yes, I said it. Eu consegui. I said it 'cause I can. Today I Eita, don't bola na feel boca. like doing anything. I just wanna lay in my bed. Poxa, o zagueiro foi muito mesmo, cara. Like picking up my phone, so Hey. leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Oh, I ain't gonna turn my head, 'cause I ain't going anywhere. No, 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 no. I'll just strut in my birthday suit and let everything hang loose. Yeah, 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 yeah. Oh, today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Nothing at all. Nothing at all. Acabou. Tá bom, então. Olha. Eita, poxa. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone. Cara, eu vou puxar o M, velho. Aí não deu. 'Cause today I swear Eu vou mais não, vê se. Não vai não? Eu vou não. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn the TV on, throw my hands in my pants. Oxente. Oxi. Já. Na hora que eu fui quebrou o meu dedo, eu lembro. Acho que ele era doido. Tu tava no dia? O domingo foi melhor, domingo. O que tá me marcando? Mas já toca. Então esse cara quer reclamar, tá ligado? Ele se cansa. O que tá marcando é o pessoal. Eu tô usando mal da minha empresa, entendeu? Isso é por isso que eu não tô vendo. Não, é um gênio, pô, um toque desse. Eu sou teu fã, Cezinha. Eu sou teu fã. Aí, fi. Olha o Tony João. Adeus, João.
do some P90 dance, meet a really nice girl. Vocês viram no WhatsApp, né? She's O peru pro galo, pro galo e pro peru. Feliz Natal, Acabou isso. O peru vai lascar o diabo assim. Mas faltou que surgiu uma bola, foi da tufa, hein? Só devido bola pra Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Say I don't feel like doing anything. Passageiro tá de costas, desde cima dele, que vai ganhar. Eita, poxa. Esse é meu joelho, é sério. É meu joelho. I swear I'm not doing anything. Alright. Gonna comb my hair. Passageiro do caralho. Ain't going anywhere. No, no, no. I'll just strut in my birthday suit. Aê! Oh, today I don't feel like doing anything. Eu garanto esse gol. Eu garanto o gol. Ei, só ninguém sai do meio pra filmar. Ô, vai ficar. Ô, Chico, peraí, aqui só fica. Salino, vai. Vai, dá pra vir aqui. Ô, Shurek! Goleiro, por toda humilhação que ele sofreu é humanidade, não deixa não. Vai fazer só 3 minutos só de filmagem só, viu? A gente tem que ter consciência. Colocadinho, vá. Aê!